O hidroavião francês prefixo FANLE realizou diversas travessias do Atlântico Sul a partir de 1934, reduzindo o tempo de viagem da França à Argentina para somente 3 dias e meio. Com esse rendimento, ele conseguia competir com os Dornier Val, de fabricação alemã. O interesse em encurtar o tempo da travessia do Atlântico era claro, abrir um novo mercado para a aviação. O Brasil era um ponto estratégico. As rotas passavam pelo arquipélago de São Pedro e São Paulo, no meio do oceano. Fernando de Noronha dava apoio aos aviões. Recife ou Natal eram os pontos de entrada no continente sul-americano. O Rio de Janeiro era parada obrigatória. Depois, seguir viagem. Montevidéu, no Uruguai, Buenos Aires, na Argentina. Uma rota de grandes riscos, iniciada ainda de forma muito precária na década de 1920. Surgia também a esperança de que, em breve, os grandes dirigíveis alemães conseguissem unir a Europa à América Latina. Já nos anos 30, o Graf Zeppelin e o Hindenburg voavam regularmente para o Brasil. Os franceses criaram a Aeropostale e, com nomes famosos como Mermoz e Guillaumet, trazia correspondência e passageiros para o Brasil, em voos descritos nos livros de um de seus pilotos, Saint-Exupéry. A barreira dos Andes tinha que ser ultrapassada em precários aviões. Dentro deles, a destreza e a coragem dos pilotos. Voos longos, frios, sem conforto e segurança. Voos que dependiam dos motores à explosão. Uma inovação apresentada nas feiras internacionais de Paris na década de 1890. Por isso, o hidroavião francês surgia como um avanço importante. Seu construtor, Louis Blériot, prestou uma bela homenagem póstuma ao seu grande amigo dos primeiros tempos da aviação ao batizar o aparelho com o nome de Santos Dumont. Em 1870, Paris foi cercada pelo exército alemão. Só balões conseguiam levar documentos e pessoas para fora da cidade.
Em fins do século XIX, a França ainda não tinha se recuperado. Precisava mostrar ao mundo que era uma potência. As feiras internacionais elevavam a autoestima do povo. Apresentavam criações revolucionárias. A mais inovadora era o motor à explosão, que equipava os automóveis que circulavam nas ruas precárias. Os pavilhões se espalhavam pela cidade e aos pés da grande torre construída por Gustave Eiffel para as comemorações do centenário da Revolução Francesa. Uma das teses importantes dessa época, que aliás está num prólogo de um dos catálogos dessas exposições, é que as exposições são arenas pacíficas. Ou seja, os países progressistas e civilizados não fariam mais guerras. Eles disputariam a primazia do mundo através dessas exposições. Nadar, o grande fotógrafo, tinha construído balões no cerco de Paris. Agora, mantinha seu ateliê e recebia a sociedade. Renoir inaugurava o impressionismo. Rodin dava força aos sentimentos, substituía a precisão da forma pela expressão da alma. Monet colocava nas telas as impressões evocadas na música de Debussy. Paris era cultura e divertimento. O Moulin Rouge inspirava frequentadores como Toulouse-Lautrec. Em 1891, o adolescente brasileiro Alberto Santos Dumont chega a Paris e se fascina com o que vê. Ele se impressiona com a alegria do presente e também com as promessas do futuro, como os motores à explosão. As máquinas da fazenda de seu pai, em Arindeúva, no interior de São Paulo, já não eram mais tão espetaculares. Na França, as demonstrações de balões levavam as pessoas para verem a Terra das alturas.
Em Paris, ele acompanha o tratamento do pai, hemiplégico, desde um acidente na fazenda. Na volta, traz o primeiro automóvel a chegar ao Brasil. Santos Dumont lê Júlio Verne. Surge um desejo que começa a se materializar em 1897, quando faz sua primeira ascensão num balão esférico. Em 1898, no mesmo ano em que foi fundado o Aeroclube da França, nasce o Brasil, seu primeiro balão. Uma construção despojada, cheia de inovações, o menor balão já construído, mas que voou para espanto dos outros inventores. A ele segue-se o América, maior, capaz de transportar alguns passageiros. Um motor à explosão junto a um invólucro cheio de hidrogênio, um formato alongado, e surge o seu primeiro dirigível, que sobe para cair. Na segunda tentativa, consegue atingir 300 metros e fazer algumas evoluções. Na descida, nova queda, uma situação que se tornaria rotineira. Os pássaros de Pavlov, ainda que perfeitos, precisam da sustentação do vento para voar. Os fatos são o ar da ciência. Os ventos são os senhores dos voos e das quedas. Impossível controlá-los. Controlar o voo, talvez. Controlar o destino dos balões. Muitos haviam tentado antes. Na França, Giffard, em 1854. Dupuy-Lhomme, no ano seguinte. Renard e Krebs, em 1886. Na Alemanha, Schwarz, Zeppelin. No Brasil, Augusto Severo, em 1898. Nenhum com muito sucesso. Em 1899, o voo controlado ainda é um sonho. Santos Dumont faz mais dois dirigíveis. Com o número 2, cai logo que se desprende do chão. Com o terceiro, consegue voar diversas vezes. O magnata Deutsch Delamerte vê nos dirigíveis o nascimento de uma nova indústria. Cria um prêmio de 100 mil francos para quem realizar um voo saindo de Saint-Claude, contornar a Torre Eiffel e voltar em meia hora. Tudo com a presença de uma comissão. Não vale o acaso. Santos Dumont constrói o seu quarto dirigível para ganhar o prêmio. A saúde muda seus planos. Ele faz outro melhor, o número 5. Voa em 8 de agosto de 1901. Mas o balão explode e ele cai sobre os telhados do Hotel Trocadeiro. Em 22 dias apresenta um novo dirigível. Os militares franceses ficam impressionados com sua rapidez. Lembram do cerco de Paris em 1870. O dirigível volta a interessar. Nos ensaios, sofre vários acidentes. Cai no bosque do castelo dos Rothschild.
anuncia que, se ganhar, vai distribuir o dinheiro entre seus mecânicos e os pobres de Paris. Só quer provar que uma aeronave pode ser controlada. Em 19 de outubro, com tempo ruim, parte com o número 6 para tentar o prêmio. No início tranquilo, tudo parece ir bem. Mas na volta tem dificuldade para atravessar o bosque de Bolonha. Cruza a linha de chegada em 29 minutos e meio. Até parar, ultrapassa por pouco os 30 minutos. A comissão hesita em anunciar se houve vencedor. Nas ruas, os parisienses não têm dúvidas. Santos Dumont ganha o prêmio, mas está contrariado. Na mesma tarde, rompe com o aeroclube. Alors, l'impact a été très grand. Parce que, certes, on avait déjà entendu parler de ce Brésilien qui faisait des ascensions assez remarquables, qui construisait lui-même ses dirigeables. Ça donnait l'occasion à Santos Dumont de montrer une générosité extraordinaire, puisque en gagnant le prix, il a donné la moitié aux pauvres. Et quand on dit il a donné la moitié aux pauvres, il l'a véritablement donné. C'est-à-dire qu'il s'est arrangé pour que pendant deux jours, les gens qui avaient des objets au Mont-de-Piété puissent reprendre ces objets. Donc inutile de dire que ça a eu un impact énorme dans le cœur des Français. Só 21 anos depois, com o mundo transformado pela guerra, ele se reconciliaria. Já distante dos tempos das provas, ainda é uma celebridade. E na Paris de seus sonhos, voa em balão pela última vez. Sobe em companhia de seu colega dos primeiros tempos, o Conde de Lavaux. O ano é 1922. Os aviadores portugueses Sacadura Cabral e Gago Coutinho conseguem realizar a primeira travessia do Atlântico Sul. No Brasil, eles reverenciam Santos Dumont, que está em Paris. O Rio de Janeiro, fervilhado por uma classe ascendente, havia se tornado uma grande metrópole. Em 20 anos, a população da capital federal tinha quase duplicado. Mais de 1 milhão de pessoas vivem no Rio. Andam nas grandes avenidas construídas no início do século. A cidade adotara o modelo parisiense. As mulheres, ainda lutando pelo direito ao voto, circulam nas avenidas, lançando moda. É o tempo das melindrosas e do cinema. O Brasil copia a moda que vem da América do Norte. Neste ano, a cidade é palco para uma grande exposição internacional que traz a modernidade para o país. As grandes máquinas mostram como será possível aumentar a produção e a dívida externa brasileira continua crescendo. O voo do avião já é uma sensação para alguns destemidos visitantes. No pavilhão de Portugal, o avião de Sacadura Cabral e Gago Coutinho, que vieram descobrir o Brasil pelo ar, é uma das atrações mais valorizadas. Enquanto fora, as pessoas circulam e veem os pavilhões dos países desenvolvidos que alteram a paisagem do Rio.
é o centenário da independência e o Brasil quer mostrar para o mundo uma posição de destaque. O Brasil é uma mistura de culturas. O Brasil quer ser brasileiro. A cultura rompe as amarras. O movimento modernista incomoda um público preso às tradições acadêmicas. A classe militar se rebela. 18 tenentes e um civil marcham em Copacabana, enfraquecendo o governo. Um clima instável que leva poucos anos depois à coluna Prestes. Nesse clima de festa e de crise, Santos Dumont recebe no Rio a comissão francesa, que vem para as comemorações do centenário da independência. Anésia Pinheiro Machado ganha o seu brevê com sabor de liberação. Olha o seu Nicolau, que o cubá se vai, pega no meu, fica pau e tiro sai. Então eu tenho pena do chuchu que levou, e uma cuia cheia de cubá eu dou. Alegre já voando e piando, meu cubá, saltando de lá para cá. Houve um dia, porém, que ele não voltou, e seu gostoso cubá o vento levou. Triste fiquei, quase chorei, mas então vi, logo depois... Euclides Pinto Martins e Walter Hinton chegam de uma viagem de Nova York ao Rio, feita em 175 dias. Anos tinham se passado desde 1902. Naquela época, só ele conseguia voar. Em maio, o brasileiro Augusto Severo havia levantado voo com o Pax, um dirigível com muitas inovações. O aparelho explodiu sobre Paris, matou seu inventor e um mecânico que estava a bordo. Santos Dumont sente a perda do amigo. Logo depois, recebe a notícia do suicídio da mãe em Portugal. Seu trabalho se acelera. Constrói um dirigível de corrida, de número 7. O número 9 é destinado ao voo individual, um veículo que serviria de transporte urbano. Sobre Paris. Leva uma criança a bordo. Deixa que uma mulher, Aida da Costa, o conduza. Realiza um voo noturno. Sai do campo de provas e estaciona em frente ao seu apartamento, no coração de Paris. E finalmente, no dia 14 de julho de 1903, ele passa em revista as tropas francesas. Esse é um feito memorável, porque é justamente no Dia Nacional da França, com a presença do presidente francês e de todo o exército e todo o alto comando do exército francês, ele entra no desfile francês e paralisa o desfile, cumprimenta, faz uma reverência com seu dirigível para o palanque presidencial, dá uma salva de tiros e vai embora. Santos Dumont constrói o número 10, um dirigível ônibus para transportar 10 pessoas, que não conclui. Embarca para o Brasil e chega num 7 de setembro, recebido por uma multidão. Em fins de 1903, Orville e Wilbur Wright, dois importantes inventores americanos, informam por telegrama que conseguiram voar, num dia de fortes ventos, com um aeroplano movido por um pequeno motor.
O Aeroclube da França prefere aguardar as provas, que não chegam. Cria-se uma polêmica. Donc il y a eu une querelle facile, puisque les uns disaient les Wright font des exploits sensationnels, les autres disaient mais on n'a jamais rien vu, donc ce sont des menteurs. Il est intéressant de ça de rappeler que Santos Dumont, lui, qui était d'une rigueur et d'une honnêteté totale, disait tant qu'on ne m'a pas démontré que c'est pas vrai ce qu'ils disent, j'accepte leurs propos. Il n'y a pas de raison de les traiter de menteurs. 100 anos depois, tenta-se reproduzir a façanha. Mas com ventos mais fracos e sem a mesma inclinação no terreno, o que seria celebração acaba lançando mais dúvidas sobre as circunstâncias do voo original. Em 1903, com os colegas voltados para o voo do mais pesado que o ar, a atenção de Santos Dumont seguiria o mesmo caminho. Ele começava a pensar no avião, no muito que havia para ser feito. Pensa no caminho traçado por gente como o alemão Otto Lilienthal, que planou várias vezes na década de 1890. Pensa nos pioneiros que, com soluções estranhas, mas inventivas, tornaram mais próxima a possibilidade de voar. Nos 5 anos seguintes, a história da aviação já tinha mudado. Em 1908, Farman decola em circuito fechado de 1 quilômetro. Mostra que o avião pode manobrar. No mesmo ano, Wilbur Wright faz demonstrações na França. Os Wright apareciam com um avião incapaz de decolar sem o auxílio de uma catapulta, mas ainda assim muito superior ao que se vira até então. Pouco depois, com o mesmo aparelho, Wilbur Wright faz demonstrações na Itália. Leva um novo passageiro, uma câmera de cinema. Este voo de 1909 marca as primeiras tomadas aéreas da história. Enquanto as demonstrações de Wilbur eram um sucesso na França, o voo de seu irmão Orville, diante do exército americano, acabava em tragédia. O avião desmontou no ar e caiu, matando o passageiro e ferindo gravemente o inventor. Quand les frères Wright vont faire leur démonstration près du Mans en 1908, tous les constructeurs français se sont dit « mais il faut qu'on revienne à nos chères études ». Ils étaient à la fois enthousiasmés, un peu catastrophés de ne pas en être arrivés là. Il y avait un honneur national qui... et aussi bien Blériot que Hahn, que
moins voisins peut-être, mais Blériot et Farman en tout cas, ont reconnu qu'ils avaient encore bien des progrès à faire. No final da tarde de um dia comum de 1909, o pequenino Demoiselle de Santos Dumont levanta voo em Saint-Cyr e some no ar. O avião desaparece. O risco de um acidente é grande. Mas Santos Dumont vai pousar distante dali, no gramado do Castelo de Gaillard. Ele tinha feito o primeiro voo em que um avião saía de um campo e pousava noutro. Seu motor tinha falhado, mas Santos Dumont inverte o processo e cria sua própria versão. O que fiz é natural. Um meio de transporte é para transportar alguém para outro lugar, não para voltar ao ponto de partida. Naquele ano, Blériot deixa o mundo perplexo ao conseguir atravessar pelo ar o Canal da Mancha. A Inglaterra não é mais uma ilha isolada do continente. Santos Dumont felicita Blériot. Seu voo antecipa a hegemonia da navegação aérea sobre a marítima e abre caminho para a travessia do Atlântico. Blériot devolve. Não fiz mais do que seguir o líder de todos os aviadores. Líder entre seus colegas, Santos Dumont é um homem da sociedade. Mantém um grande círculo de amigos. Frequenta os locais da elite e pratica os seus esportes. Ele era uma pessoa extremamente discreta. Depois morava sozinho. Essas pessoas sozinhas e que são assim, como os inventores, com a cabeça cheia de ideias e de inventos e de trabalho, não se dão muito, não dão muito importância a essas conversas de sociedade, né? Aceitam os banquetes, comparecem, fazem discursos, mas a vida dele está lá naquele ateliêzinho, com as ferramentas dele, com as máquinas dele, com as experiências dele. E era isso que a gente sempre sentiu nele. Muita coisa se passou desde que Alberto nasceu em 1873, na pequena casa de Cabangu, em Minas Gerais. Ele é agora um homem do mundo. Lembra do pai. O futuro está na mecânica. Estude física, química, eletricidade. Não se preocupe com dinheiro. Eu lhe deixarei o suficiente para viver. Ele era uma pessoa extremamente modesta, extremamente. Ele não gostava que se fizesse aqui, que se fizesse muito barulho à volta dele. Agora, na Europa, ele fazia questão de fazer barulho para o Brasil. Agora, em sua casa, Santos Dumont recebe para jantar o grande mundo parisiense. Desfila nas ruas de Paris e é observado. Impecavelmente vestido, lança a moda na cidade que vive da moda. Num dos vários jantares no Maxim's, conversa com seu amigo Louis Cartier. Deste encontro, surge a ideia de se fazer um relógio, onde um piloto possa medir o tempo do voo sem tirar as mãos dos controles. Cartier constrói um novo modelo preso ao braço por uma pulseira. Ressurge o relógio de pulso, que anos antes havia tido uma tímida aceitação.
vers, je crois, en 1904, Louis Cartier crée cette montre pour Santos Dumont. Et c'est plus tard, vers 1911, qu'un modèle un peu différent sera commercialisé et nommé après son grand ami Santos Dumont. À l'époque, les hommes étaient des montres de poche, ce qui les obligeait à les sortir de la poche avec une main. En créant une montre bracelet, cela laissait le choix à Santos Dumont d'avoir ses deux mains sur le volant ou d'utiliser une main sur une commande de l'avion. As previsões feitas por Santos Dumont há mais de 10 anos começam a se confirmar. Em 1902, com o seu número 6, Santos Dumont fez alguns voos sobre a Baía de Mônaco. Lá previu que o dirigível, capaz de notar a aproximação de submarinos, seria útil em futuras guerras. Agora, grandes dirigíveis têm um papel importante na guerra, mas são também alvos fáceis. Cheios de hidrogênio, podem facilmente ser destruídos pelos pequenos e ágeis aviões. O limiar entre o sucesso e a tragédia alimenta os pioneiros. Descobrir os limites é ultrapassá-los no rumo do impossível. Em 1915, Santos Dumont experimenta o voo num hidroavião Curtiss. Washington defende a construção de uma grande esquadra aérea para a defesa do território. Mais de 100 mil aviões tinham sido construídos. Alguns foram destruídos em combate. Outros serviriam para o transporte de carga, passageiros e para as demonstrações aéreas. Depois que houve a guerra e que fizeram do invento dele uma arma de morte, ele nunca mais foi o mesmo. Nunca mais ele foi o mesmo. Ele sempre se entristecia que o invento dele, que deu tanta glória a ele, que deu tanta glória ao Brasil, servisse a matar. O avião substituía a cavalaria. Os pilotos, novos cavaleiros, voavam aparelhos construídos por antigos colegas ou seguidores de Santos Dumont. As esquadrilhas começam a se formar. Estas imagens de 1909 registram a primeira vez em que três aviões voam em tímida formação. Grandes heróis do ar apareceram nessa época. Homens que aprenderam a voar e que ao final da guerra não tinham outro ofício. Eram os pioneiros
que agora iriam se aventurar na construção de aviões para os grandes voos de distância, altitude e velocidade. E também acrobacias inimagináveis nos dias de hoje. Em 1917, Santos Dumont vê o desenvolvimento da aeronáutica no Brasil e se opõe à construção do Campo dos Afonsos. Mas é lá que a aviação do Exército cresce. As demonstrações na década de 1930 atraem multidões e os pilotos tentam fazer de tudo no ar. Na mesma época, Santos Dumont constrói uma pequena casa em Petrópolis, cidade que desde o Império era o ponto de encontro da elite brasileira. Casa para uma só pessoa, como muitos dos seus inventos. A grande previsão feita a Blériot sobre a travessia do Atlântico iria se concretizar em 1927, com um impressionante voo solitário de Charles Lindbergh, que saindo de Nova York, conseguiu pousar na França. A chegada de Lindbergh parou Paris. O próprio Blériot recebeu entusiasmado. Santos Dumont estava na Europa. Convidado para a festa, não foi. Estava deprimido, melancólico, triste. Era uma época de conquistas e emocionadas recepções. No Brasil, chegava João Ribeiro de Barros, voando o Jaú. A multidão na rua o esperava em triunfo. Ele consegue fazer uma travessia fantástica, espetacular do Atlântico, e quando chega no Rio de Janeiro, ele é recepcionado como um enorme herói. Né? É interessante a gente compreender como que essa sociedade, que vivia ainda com certos elementos bem marcados do colonialismo do século XIX, de um período escravagista, como essa sociedade tinha no voo uma grande esperança. Sempre que chegavam, os pilotos homenageavam Santos Dumont. Muitas recepções, no entanto, acabaram em tragédia. Como a dos italianos Ferrarini e Del Prete, após baterem o recorde mundial de voo em distância. Ou durante a chegada de Santos Dumont ao Rio, em 1928. Um hidroavião batizado com o seu nome e levando a bordo professores da Escola Politécnica, despencou nas águas da Baía de Guanabara. Nenhum dos tripulantes sobreviveu. Isso o chocou demais. Aí ele mandou avisar pelo telégrafo do navio, qualquer coisa, não sei como, mas mandou avisar que não queria festa nenhuma, que não queria recepção nenhuma e que iria desembarcar na maior naturalidade. E assim o fez. A cada acidente aéreo, Santos Dumont se culpa, vive angustiado, triste com o que vê. Oscila entre a euforia e o desespero. Um quadro que ele deixa registrado em vários escritos e que o acaba levando ao suicídio em 1932, no Guarujá, em plena Revolução de São Paulo. A versão oficial dá como causa da morte um colapso cardíaco. Ele estava doente e correu essa versão de que ele havia se suicidado. É possível que isso seja verdade.
Na Revolução de 32, aviões de Getúlio atacavam as tropas rebeladas. Mesmo recluso, Santos Dumont estava atento ao que acontecia. Escreve para o governador de São Paulo. Os problemas que ora se debatem, somente dentro da lei poderão ser resolvidos. Seu principal legado mal havia completado 25 anos. Lá atrás, nos 5 primeiros anos do século XX, bem antes do Demoiselle, Santos Dumont seguia as discussões sobre as questões da aeronáutica com discrição. Conhecia os problemas do avião: potência, sustentação, peso e equilíbrio. Sabia da dificuldade de conciliar estas variáveis. Viu as experiências realizadas por Voisin em 1905 no Rio Sena, rebocando um planador com uma lancha. Com isso, foi possível estimar a potência do motor de um avião. Uma vez esgotadas as possibilidades do dirigível, Santos Dumont começa a se dedicar ao mais pesado que o ar. Ele começa a ter notícias de outras pessoas que estão começando a realizar experimentos. Ele começa a ter notícias das discussões realizadas no Aeroclube de France. E ele começa a se interessar pelas superfícies, pelas asas, que vai culminar, finalmente, 2 anos depois, em 1905, com os primeiros projetos de aparelhos mais pesados que o ar. Em pouco tempo, constrói um aparelho mais pesado que o ar. Antes de anunciar um primeiro voo, realiza diversos testes. Junta o seu aparelho ao invólucro do dirigível 14 e faz alguns saltos em bagatelle. Batiza o seu novo invento com o nome do anexo ao de número 14, o 14 bis. Depois, deixando de lado o balão, testa o 14 bis pendurando-o a um longo cabo de aço. Queria experimentar a estabilidade e os controles. Sua tradição de balonista fala mais alto e ele mantém a pequena barquinha de vime como posto de pilotagem. Ia em pé, com as mãos ocupadas. Escolhe o motor construído por seu amigo Levavasseur. Usa as células de Hargrave para as asas e lemes para conseguir resistência e estabilidade. Recorre à construção mais simples possível, com linhas e ângulos retos. Nada é supérfluo, porque o peso é inimigo do voo. Testa o equilíbrio, a sustentação, o peso e a potência. Está pronto para experimentar. Ele trabalhou com os efeitos aerodinâmicos em duas partes. O 14 bis que nós estamos vendo aqui atrás foi um avião que aparentemente contraria as normas do voo convencional que nós vemos hoje, mas ele estava apenas 70 anos à frente do tempo, porque essa concepção canar, que ele observou o voo dos patos e marrecos, quando a cabeça lá na frente e as asas atrás, e usando este motor atrás, a asa ficava limpa, ou seja, a perturbação do vento da hélice não afetava as asas. Então ele quis fazer um avião de aerodinâmica pura, asa limpa. E o 14 bis só não voou melhor porque ele estava apenas 70 anos antes dos comandos de voo que a gente chama hoje de fly-by-wire, de fly-by-light. Nós teríamos que ter computadores avançados para fazer esse avião voar, porque ele é extremamente sensível ao vento lateral e ao comando do piloto. Mas antes, tentado pela vontade de competir, Santos Dumont constrói um grande balão, o Les Deux Amériques, e concorre à taça Gordon Bennett. Em setembro de 1906, consegue realizar um pequeno salto com o 14 bis. Em 23 de outubro, diante de uma comissão do aeroclube e de uma multidão que correu ao campo de Bagatelle, levanta voo. Decola sozinho, calmamente, sem qualquer auxílio externo. E voa 60 metros. A multidão assiste em silêncio. Em 12 de novembro, com o avião modificado, faz várias tentativas para aprimorar o seu voo. Thank you.
só bem no final da tarde consegue ultrapassar a marca dos 100 metros em pleno ar. O 14 bis atinge 6 metros de altura e desliza 220 metros. Pela primeira vez, o homem tinha voado sem auxílio externo. Do voo definitivo, praticamente não há registro. Estas são as únicas imagens. Santos Dumont inverte de repente a posição de decolagem que experimentara antes. Surpreende a multidão e os cinegrafistas. No final da pista, faz uma leve inclinação para a esquerda antes de subir. O voo é o primeiro homologado pela Federação Internacional de Aeronáutica. Tornou-se o marco fundador da aviação. Ces vols ont eu un grand mérite, c'est qu'ils ont été publics. Il va établir les trois premiers records du monde de l'aéronautique, celui de durée en 21 secondes, celui de distance en 220 mètres et celui de la vitesse à 41 km/h. E, no entanto, Santos Dumont sabia que o 14 bis era instável para o voo. Num ano febril, constrói mais 5 aparelhos, cada qual tentando resolver um dos pontos fracos do 14 bis. O número 15, com uma nova configuração. O 16, juntando um balão cheio de hidrogênio para reduzir o peso. O 17, com um grande motor. Mas a chave para a resolução do voo estável ainda estava por ser encontrada. Em julho de 1907, durante um jantar entre esportistas, o magnata Charron aposta 50 mil francos contra 5 mil que Santos Dumont não poderia fazer 100 km por hora sobre a água antes de 1º de abril de 1908. Sem ter conseguido evoluir em seus experimentos no ar, Santos Dumont constrói uma lancha de corrida, movida por um motor de 100 HP. A inovação era o elo que faltava para a resolução do problema do voo. Asas e lemes submersos, Santos Dumont testava as questões do avião num meio diferente. Nascia o seu invento de número 18. Os outros inventores estavam curiosos. O teste do número 18 nas águas do Sena foi visto por muitos deles. Santos Dumont acompanha os preparativos e observa o seu número 18 deslizar no rio. Sentado na popa da lancha, vê o invento levantar o casco e correr somente com as asas e lemes em contato com a água. Agora o voo no ar estava resolvido, pelo menos para ele. Tinha compreendido as forças que atuavam sobre o avião e descobriu que o problema que ele estava tendo não era nem com a potência do motor, nem com o peso da aeronave. Em menos de um ano, conseguiu resolver o grande desafio do voo e construiu o seu primeiro Demoiselle. Em novembro de 1907, voou
e viu que poderia avançar mais. Foi em 1909, com o novo Demoiselle, que Santos Dumont fez seus voos mais espetaculares.